الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد depois de termos falado na aula passada sobre o li'an e no Kul tivemos a oportunidade de explicar Nukul é, portanto, a pessoa negar de fazer juramento, seja homem ou mulher, depois de existir a acusação do homem ou da mulher. Isto é, o homem acusou a esposa e ele foi submetido ao li'an, ao juramento, e ele negar, dizer que não. Não precisa jurar, mas já ouvi. E tivemos a oportunidade de mencionar isto. E para hoje, inshallah, vamos falar de Ihdad. É um outro capítulo. E depois de nós terminarmos com este capítulo, inshallah, é muito curto e vamos terminar hoje. A partir da próxima aula, inshallah. Ou melhor dizer, nós já encerramos a partir de hoje. Capítulo que tinha a ver com o divórcio e seus derivados e entraremos no capítulo na próxima aula de Buyu, que tem a ver com o comércio ou negócio à luz do Islã. Mas para hoje, inshallah, é al-ihdad. Ihdad, literalmente, os juristas dizem Iltizam Amrin, consiste em alguém seguir seriamente normas ou regras do Sharia. E na terminologia do Fiqh, consiste, portanto, em uma mulher, uma viúva, melhor dizer, consiste em uma viúva, portanto, cumprir com aquilo que é recomendável no período do Idda. E nós sabemos que o Idda de uma mulher, ou o período em que ela deve permanecer dentro da casa onde faleceu o seu esposo, são 4 meses e 10 dias. Este é que é o Idda de uma viúva. Ela permanece 4 meses e 10 dias sem contrair matrimônio. Então, neste período de 4 meses e 10 dias que ela está a cumprir com a Idda, existem algumas recomendações que ela deve seguir no decorrer daquela Idda. É este que se chama Ihdad, que consiste em ela, portanto, afastar-se do embelezamento, afastar-se de espalhar-se no seio das pessoas, seja elas ou outros conhecidos, não aparentar uma pessoa que não está no período de luto. Então, Ihdad significa regras de luto no Islã. Ela, portanto, cumprir com algumas normas no momento em que ela está a cumprir com o luto, que são o Idda, que é 4 meses e 10 dias. Então, naquele período de luto de 4 meses e 10 dias, ela deve seguir certas normas. Uma delas, portanto, não tem que se ouvir a voz dela sem força maior. Também não pode se perfumar tanto, perfumar-se de modo as pessoas a notarem que parece que este não tem nenhuma infelicidade ou não está a cumprir com nenhum luto. Portanto, ela deve evitar perfumar-se. E todo tipo de movimento ou qualquer postura que venha, portanto, a interferir numa pessoa que se encontra de luto, ela deve se afastar. Este é que se chama Ihdad. Portanto, consiste nela afastar-se de tudo aquilo que as pessoas possam ver, que olha, esta está de luto, mas olha como é que se apresenta. No caso de perfumar-se, no caso, portanto, de
o seu jeito de ser, maneira de proceder, maneira de conversar, o estado de ela estar à vontade, parece que, quer dizer, ela mostrar uma felicidade, parece que não ocorreu nada, portanto, dentro da família dela. Isto é que está, isto é ser ou optar pela simplicidade no momento em que ela estiver de luto do seu esposo. E nisto é recomendável, portanto, ela continuar na casa onde vivia com seu esposo. Faleceu seu esposo e ela, no cumprimento deste período de luto de 4 meses e 10 dias, ela deve cumprir, portanto, dentro da casa do seu esposo. E também na beleza, estamos a falar de mendi. Ela deve evitar usar mendi, deve evitar usar colares de ouro, anéis, pulseiras, de modo as pessoas a perceberem-se que, olha, esta aqui é viúva, o que é que está a acontecer? Está de luto mesmo, está a cumprir com o luto. Então, ela deve evitar isto no período em que está no Iddah. Ainda estamos a falar deste período estipulado de luto segundo as regras do Islã. Então, se ela for a contrariar estas normas, ela é pecadora, aconselha-se a arrepender-se, a pedir istighfar perante Allah subhanahu wa ta'ala, porque estará a violar aquelas normas que o Sharia estabeleceu no cumprimento de luto do falecimento do seu esposo. E existe hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, certa vez, que é narrado através de Ummu Atiyya radiyallahu anha, diz que o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: uma mulher não pode permanecer, ou o luto de uma mulher não pode passar mais de 3 dias, segundo a norma do Sharia, excepto se for o caso do falecimento do seu esposo, o que significa o luto em que se permanece, em que uma mulher permanece 4 meses e 10 dias, é aquele do falecimento do seu esposo. É ela que é este tempo que ela observa a idade. Com isto, não significa que se houver falecimento de sua mãe ou do seu pai, ela, portanto, deve se perfumar, sair depois de 3 dias, como não acontecesse nada. Mas refere-se no caso de ela ter falecido o seu esposo, este período em que ela parece desleixar-se é para evitar convidar homens que possam cobiçar a ela ao ponto de que começarem a falar com ela com a intenção de casar com ela. Este é o propósito. É preciso ela mostrar que, olha, eu estou num período de luto, acabei de perder o meu esposo. Então deve haver esta diferença. Este é o propósito da instituição desta abstinência de alguns materiais que ela usa para se embelezar. É para este propósito. Mas quando falece seu pai, não, porque ela deve mostrar também mesmas atitudes, parece que não faleceu seu pai. Ela é preciso também observar este luto. A gravidade é a seguinte. Se ela, por exemplo, tiver que colocar mendi depois de 3 dias do falecimento do seu pai, ela não peca, apesar de que ela cometeu uma irregularidade, algo, quer dizer, fora de si, o sentimento não se nota. Não, é como se ela não tivesse perdido seu pai. Mas aqui ela é pecadora, por quê? Porque tem um outro propósito que tem a ver com o casamento. Tem um acordo matrimonial que ainda não cessou e cessa depois do término deste período de Iddah, é onde termina. Logo depois de perder este seu esposo, há necessidade de cumprir com estas normas do Sharia. Mas também, quando falece seu pai, é preciso também ela evitar, nas primeiras semanas, mostrar como não tivesse perdido, portanto, o seu pai.
pai. É exatamente isto que nós temos que tomar em consideração. Dizer que ela deve permanecer na casa, portanto, do seu esposo. E no hadith dizia, illa ala zawjin, o luto de 4 meses e 10 dias toma-se em consideração se ela, portanto, perder o seu esposo. ولا تلبس ثوبا مصبوغا الا ثوب عصب ولا تتحل ولا تمس طيبا الا اذا طهرت نبذه من قس او اظفار. Portanto, este hadith vem exatamente reforçar aqueles atos que ela não deve praticar no momento em que ela estiver de luto de seu esposo. E aqui nós temos que ver que o período do idda daquela mulher que perdeu o seu esposo difere do período do idda daquela mulher que está a cumprir com a idda de talaq. É diferente. المعتدد من طلاق رجعه تكون في بيت زوجها ولها النفقة والسكنة. E há algo aqui que nós gostaríamos de voltar para o capítulo de talaq, sobretudo neste no idda, no período de espera. A mulher que está a cumprir com o luto de seu esposo, ela cumpre, portanto, um idda dentro da casa onde ela morava com seu esposo. فإن تحولت خوفا أو قهرا أو بحق انتقلت حيث شاءت ولها الخروج من بيتها إن احتاجت إلى ذلك. Agora, se houver uma razão, uma justa causa, ou por força maior, se ela tiver que mudar da casa onde morava com seu esposo, às vezes ela não se sente bem. Há outras mulheres que ficam assustadas. Ou ela não se sente tranquila porque quando olha para a porta, lembra-se do momento em que o esposo entrava lá e ela não se sente à vontade. Nestas condições, o Islã permite a ela mudar-se para uma outra residência. E neste período de 4 meses, 10 dias, ela só pode sair de casa quando tiver uma necessidade. Necessidade esta aqui que não é possível delegar a outro. Ou é indispensável que seja ela, portanto, a praticar este, o quê? Este tipo de assunto que ela tem a fazer. Nestas condições ela pode sair. Não porque não deve sair definitivamente, mas sim a saída dela tem que ter uma justificação plausível. Uma justificação que Sharia, tanto consente. Então, tem uma necessidade. Suponhamos que tem algum problema da conta dela no banco, cartão, não tem como. Tem que ser ela, pessoalmente. Então, ela veste, não porque também não toma banho, quando se diz não pode se perfumar, ela toma banho, veste-se normalmente. Mas sim, aqui não pode se vestir daquela forma em que cada um, quando vê, diz que nesta tem algum programa a tratar fora de casa. Ou vai para um casamento, ou vai para uma cerimónia, ou vá para uma instituição, embeleza de tal forma, cada um sabe logo, quando vê elogios, estás bonita, seja da família ou não. Então, é preciso ela evitar isto, vestir-se normalmente. Um vestuário não sujo e não roto, mas também que não chama muita atenção. É exatamente isto que o Sharia pretende explicar. E ela pode sair sim, se tiver necessidade, ou se por força maior, tratar um assunto que só ela pode estar lá presente. Então, comparativamente com aquele talaq, aquele período em que permanece uma mulher que está no estado de divórcio, talaq, que é o idda de uma que está divorciada, que é talaq raj'i, aquele talaq parcial em que, portanto, a mulher ou o homem ainda goza, portanto, o privilégio de voltar para ela sem ter que fazer outro nikah, ou mesmo no término da idda,
mesmo sendo necessário repetir o nikah depois do término, ele ainda tem, portanto, o privilégio de voltar para ela. Quando trata-se do talaq rajai, este que é parcial, em que no período de espera para se consumar este divórcio, este que chamamos de idda, ela permanece também dentro de sua casa. Também aquela que está a cumprir com o luto, no período de luto, também permanece na casa do seu esposo. E não só, a diferença é que, em relação a este talaq, que é raj'i, e o talaq que é ba'in, aquele que é definitivo, o idda, é que estamos a tentar comparar o período em que a mulher fica quando falece o seu esposo, ou o período que ela fica, permanece na sua casa, no período de cumprimento de divórcio. E nós explicamos no capítulo de divórcio que tem o talaq parcial, que é raj'i, e tem aquele definitivo. O definitivo é aquele que dissemos que, depois de dar o talaq definitivo, a mulher, tu não podes contrair de novo o matrimônio com esta senhora, ou com esta sua esposa, ou com a sua divorciada, melhor dizer, até ela casar-se com outro homem. Este homem deve deixar de sua livre e espontânea vontade. Aí sim, se isto ocorrer, estiveres interessado, podes voltar para ela. Então, a diferença é que neste período do Iddah, todas elas permanecem nas casas dos seus esposos. Mas apenas a diferença que existe entre o talaq rajai e o talaq definitivo é que no talaq parcial o homem tem a responsabilidade de custear as despesas que ele já vinha dando antes do divórcio. Alimentação, o teto, a casa neste caso, e também vestuário. Naquele período de 3 meses em que está a esperar, compra, tem vestuário, ela viu, pode pedir. Você ainda tem o dever de comprar para ela. Mas se for o talaq, aquele divórcio definitivo, aí já é diferente. Por quê? Aí ele não tem a obrigação de custear as despesas de alimentação, vestuário. Não é obrigatório para ele. Segundo Sharia, não é obrigatório. Quando falamos nisto que não é obrigatório, é preciso percebermos. Não está-se a falar que ela, estando naquele teto, deve morrer de fome. Refere-se àquela responsabilidade. Você sabe que esta é a minha esposa. Quando ela tem seus caprichos, hoje não quero comer shima, quero comer bife, por exemplo. E o esposo tem por obrigação, se ele tiver possibilidades, também, portanto, acarinhar a ela, dando estas preferências que ela tem. Mas se está naquele período definitivo, já os caprichos delas não têm espaço. Eu não gosto disso, gostaria de comer aquilo. Vai lá comprar com seu dinheiro ou pede papá. Por quê? Porque aí já não é da sua responsabilidade. Mas o que lá ela deve comer. Ela deve comer, mas apenas os caprichos daquelas de mulher que tem, já não tem espaço de serem acomodados pelo divorciado. Por quê? Porque este é definitivo e ele precisa de recarregar suas baterias para outros horizontes. Neste caso, não deve fazer. Agora, se é aquele parcial, aí há a probabilidade de voltar. Então, tudo que ela tiver como capricho, o homem ainda continua com o dever, portanto, de cumprir com aquilo que é seu dever. Portanto, isto é minimamente o que tínhamos que resumir a respeito de ihdad, isto é, o luto, como é que esta mulher deve, portanto, se portar. Agora vamos iniciar, depois de nos situarmos, com as opiniões dos alimos com relação ao ihdad, o que é que dizem, quais são as divergências dos madahibs. É exatamente isto que nós vamos tentar mencionar agora.
Aqui o autor inicia dizendo: Ajma al-Muslimuna ala anna al-ihdad wajib ala an-nisa' al-hara'ir al-muslimat fi 'iddat al-wafat illa al-hasan wahda. Os muçulmanos, no geral, estão todos unânimes. É um consenso de todo muçulmano de que a mulher que está a cumprir com o luto do falecimento do seu esposo, ela, portanto, deve observar a simplicidade. Não deve se perfumar, não deve colocar mendi, não deve colocar aquele chamam, pintam às vezes, chamam, acho que é surma. Não pode colocar aquilo. Todos os muçulmanos estão unânimes que nesta fase de luto a mulher deve observar, portanto, esta simplicidade. Excepto o Imam Hassan, é que não concorda. Depois ouvimos de ouvir porque que ele não concorda. Quanto a isso, eles estão unânimes, que a mulher deve observar a simplicidade. Todos os muçulmanos estão unânimes. Mas onde é que surge a divergência? وَاخْتَلَفُوا فِي مَا سُوَ ذَلِكَ مِنَ الزَّوْجَاتِ وَفِي مَا سُوَ مِنْ عَدَّةِ الْوَفَاتِ وَفِي مَا تَمْتَنَعُ الْحَدَّةُ مِنْهُ مِمَّا لَا تَمْتَنَعُ. A diferença é a simplicidade, eles estão unânimes. Mas nesta simplicidade, o que é permitido e o que é proibido? Aqui é onde ocorre diversificação de opinião. Tá bom, ela deve-se comportar de uma forma simples. Não pode se embelezar demais. Então, não pode se embelezar. O que é proibido nesta beleza, nesta ornamentação da mulher? E o que é permitido? É aqui onde diversificação de opiniões. Primeiro, Imam Malik diz: al-ihdadu ala al-muslima wal-kitabiyya wal-saghira wal-kabira wal-amatu al-zawja wa amma al-amatu allati yamutu anha sayyiduha sawa'an kanat ummun waladun aw lam takun fala ihdada 'alayha 'indahu wa bihi qala fuqaha'u al-amsar. Imam Malik primeiro começa definindo, dizendo que esta simplicidade, o ihdad, a simplicidade neste período de luto, portanto, é obrigatório o seu cumprimento para toda mulher muçulmana. Quando uma muçulmana perde seu esposo, para ela ter esta obrigação de cumprir com esta simplicidade, não se perfumar, não se embelezar tanto, não sair de casa sem necessidade. O al-kitabiyya. Kitabiyya refere-se a uma mulher que professa a fé cristã ou judia. Se for uma cristã ou judia, o Imam Malik diz, porque no Islã, só para nós nos situarmos, porque que ele mencionou aqui muçulmana e kitabia, aquelas que são do povo que é portador do livro. Estás a falar dos judeus e cristãos. Porque que mencionou kitabia? Porque segundo a norma do Sharia, um muçulmano pode ou é permitido casar-se com uma cristã ou uma judia, desde que seja aquela que cumpre com a sua religião, não aquelas que têm simples nome e muitas vezes nem sabem o que é isso de ser cristão, nem de ser judeu. Quando perguntam se é cristão, é o que é isso, ele nem sabe explicar, nem percebe. Está-se a falar aquele que entende e, portanto, pratica esta fé. Para o muçulmano é permitido, mas não vice-versa. O que significa que para a muçulmana, não, mas sim muçulmano. Apesar de que isto tenha levantado alguma inquietação na parte, portanto, das senhoras, questionando porquê os homens muçulmanos podem se casar com judias e cristãs e nós não podemos casar com os mesmos. E nós sempre damos a resposta que Allah subhanahu wa ta'ala sabe. É Ele que legislou. E nós questionarmos aquilo que é lei de Allah. Não temos, portanto, esta premissa. Ele sabe melhor. Da mesma forma nos permitiu isto e proibiu aquilo. Então, o crente, uma das suas qualidades de crença em Allah é aceitar a ordem de Allah sem questionar a sua lógica. E Allah subhanahu wa ta'ala
Uma das qualidades que menciona no Corão a respeito dos crentes muçulmanos são aqueles que acreditam naquilo que está oculto, aqueles não conseguem ver. Então, também aqui, as mulheres muçulmanas não conseguem ver a lógica disto ou a razão desta permissibilidade. Daí é só Samina ou Atana, porque excesso de questões até pode vir a criar problemas para a nossa própria fé. Então, por isso, Imam Malik diz que muçulmana, quando falece seu esposo, ela deve observar, isto é, estas regras, esta simplicidade no período de luto. Também a mulher kitabia, que é judia ou cristã, was-saghira wal-kabira, diz também uma criança, uma nova, neste caso, há probabilidade de ser esta criança, porque alguém, no Islã é permitido você fazer khitbah, casar-se com uma mulher, fazer o acordo matrimonial, mas o duhul, entrar para o próprio nikah, só depois da mulher ter atingido a idade para tal. O acordo pode-se fazer, mas nikah, o termo nikah é o quê? Podemos tentar dizer, mas acordo matrimonial é este nikah. E o nikah, literalmente, nós já explicamos que é introduzir uma coisa dentro da outra, está a referir manter relações sexuais com ela é depois ter ela atingir a idade própria para tal. O acordo pode existir que é para evitar alguém venha, tudo, tudo, tudo. Mas entrar tem que ser quando, portanto, ocorre ou ela atinge a idade para tal. Talvez é aqui onde alguns costumam a perceber mal. Isto não é obrigatório, mas é permitido. Muitas vezes, quando se dá uma brecha, nós aproveitamos muito mal. Já se falou isto, mas outras coisas não, porque não nos convém, não vão de acordo com nossos caprichos. Por isso alguns dizem que não, o profeta havia casado com uma mulher, com Aisha ela tinha 9 anos, e hoje encontra alguém casado com 9 anos. Você pergunta, já investigou, já procurou saber 9 anos daquela altura ali, a maturidade é esta, de hoje em dia. É preciso perceber isto. E não só alguns juristas, nisto, apesar de ser muito famosos, e os ulamás falam nisto, mas encontra alguns historiadores, eles que vêm contrariar em termos de idade, dizer que não foi bem assim. Então, quando se trata disto, é preciso vermos, já procurou saber se não era amor, não era um assunto específico para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. É preciso perceber isto também. E se 9 anos daquela altura é 9 anos de agora? 9 anos de agora só conhece 12. Então, quando vem alguém diz, não, o profeta casava com... É complicado. E tem muita coisa que o profeta fazia, você não faz. Então, como casamento quer, é uma coisa que você acha que é, então, logo inventa nisso. Então, é preciso nós percebermos o enquadramento destas regras. Às vezes, Sharia abre, dá uma abertura para, em caso de haver necessidade, um dia, se haver necessidade, já tem um dispositivo que acomoda. Mas se não está a dizer ou não está a incentivar, faz lá isto. Mas sim, a lei islâmica já prevê a ocorrência deste ato. Quando ocorrer, já temos um dispositivo legal que acoberta isto. Então, dizia que kitabia, judia ou cristã, criança, pode se referir nestes moldes e também pode se referir criança tratando-se, na interpretação dele, que falece seu pai, neste caso. Ela pode permanecer uma criança que falece seu pai. Pode ocorrer isso, segundo a interpretação de Imam Malik. O Al-Kabira, e uma pessoa, portanto, idosa. Idosa está a referir que tem ligação ou que tem grau de parentesco com o quê? Com o falecido. Neste caso, entra, segundo a interpretação de Imam Malik, a mãe, as irmãs, que devem observar também este período quando, portanto, elas forem solteiras. Quando forem solteiras, não deve haver um pedido naquele momento, ela não tem que ficar muito bonita para ser que não perdeu um familiar. Esta é a opinião do Imam Malik. وأما الأمة التي يموت عنها سيدها سواء كانت أم ولد أم لم تكن فلا إحداد عليها عنده وبه قال فقهاء الأمصار. Imam Malik, como naquela altura a escravatura era algo legal no Islã, depois foi revogado, e ele também partilhava da opinião que
que uma escrava, que o seu senhor, o seu patrão, acabou de falecer, então esta não tinha, portanto, esta obrigação de observar esta simplicidade, que era uma simples escrava. Então, a qualquer momento, ela passava para alguém. Então, não havia razão dela, portanto, cumprir com isto. Imam Malik, aliás, Imam Shafi é que vem contrariar a opinião de Imam Malik, dizendo que La ihdada ala al-kitabiyya, aquela mulher que é portadora de livro, ou judia ou cristã, não tem, se falecer o seu esposo, que era muçulmano, não tem a obrigação de cumprir com estas normas que nós acabamos de mencionar. Se for uma kitabiyya, mas sim, para Imam Shafi, só é obrigatório o cumprimento destas regras para uma mulher muçulmana. Logo, são duas opiniões diferentes. Imam Shafi diz que só é muçulmana e é obrigada a não pôr surma, a não pôr mendi sem justa causa. Agora, se é uma judia ou cristã, não tem problema nenhum, segundo a opinião de Imam Shafi. Enquanto que Imam Abu Hanifa diz Laysa ala al-saghira wa la ala al-kitabiyya ihdad wa qala qawm laysa ala al-amatu al-muzawijat ihdad wa qad hukiya dhalika an Abi Hanifa fa hadha huwa ikhtilafuhum fi al-mashhur fi man alayhi ihdad min asnaf al-zawjat mimman laysa alayhi ihdad. Então Imam Abu Hanifa diz uma criança, assim como aquela que é portadora de livro judia e cristã, não tem a obrigação de observar esta simplicidade no período de luto. Esta é a opinião de Imam Abu Hanifa. E também houve divergência fi ayi nawm min al-'adad yakunu al-ihdad. Qual é o tipo, em que tipo de idda, em que tipo de período de espera deve-se observar esta simplicidade? Nós já falamos que os muçulmanos estão unânimes que uma mulher que está de luto do seu esposo, ela deve observar esta simplicidade de vestuário, de colares, de perfumes. Então, aqui é a divergência que ocorre. Em que tipo de idda, de período de espera, deve ser observado esta simplicidade? Imam Abu Hanifa, Imam Thawri diz al-ihdad fi al-iddat min talaq al-ba'in wajib. Enquanto que Imam Abu Hanifa diz que o ihdad, esta simplicidade, deve ser fa'inna malikan qala ihdad illa fi iddat al-wafat. Desculpa, primeira é a opinião de Imam Malik, que diz a simplicidade no período de espera só pode ser no Idda, no período de luto em que uma mulher observa depois de falecer seu esposo. Idda de quê? Da morte de quê? Do seu esposo. Este é o tipo de Idda que é obrigatório a mulher observar esta simplicidade. O Idda que é permitido a mulher observar a simplicidade é quando falece o seu esposo, naquele período de luto. Esta é a opinião de Imam Malik. Enquanto que Imam Abu Hanifa, Imam Thawri, al-ihdad fi al-iddat min al-talaq al-ba'in wajib. Ele diz que concorda sim, senhor, que uma mulher que faleceu o seu esposo no período de luto deve observar esta simplicidade que nós acabamos de mencionar. Mas também no talaq, no idda, naquele período de talaq definitivo, é obrigatório para ela também observar o quê? Aquela simplicidade. Não se embelezar tanto. Por quê? Imam Abu Hanifa interpreta isto no talaq definitivo que é para não correr no erro. Erro em que sentido? Ela está a cumprir com o talaca dentro da casa do seu divorciado. Quando ela se embeleza, veste-se,
mendigue tudo, é uma forma de estar a seduzir o divorciado. E segundo a norma de Sharia, ali não há maneira dele ter que voltar. Pela regra de Sharia, tem três podem se voltar. Só que fica o quê? Zina. Mas na norma estabelecida no Sharia, eles não têm outra alternativa. Então é preciso, segundo o Imam Abu Hanifa, que ele observe esta simplicidade para não cativar esse divorciado a não cair no erro. Por quê? Porque estes já haviam se casado, estavam juntos. Então, para voltar um ao outro cometer este tipo de adultério, não é difícil, senão com imã forte. Então é preciso, ele defende que é preciso que ela observe esta simplicidade no tualaq, no idda de tualaq definitivo, que é para não seduzir, não chamar atenção aquele homem ao ponto de os dois caírem no haram. Esta é a razão que Imam Abu Hanifa defende, que também no tualaq definitivo, que é ba'in, bainunat kubra, é preciso que ela também observe ihdad, simplicidade, não se perfumar demais, não ficar muito bonita, não pintar muito os lábios, de modo a cativar a ele. Se ela sabe que este tipo de batom o meu esposo gostava, cativava demais, evita. Guarda de lado e não usa naquele momento em que ela estava, portanto, em que ela está a cumprir com o idda do talaq definitivo. Esta é a opinião de Imam Abu Hanifa e é assim que ele interpreta quando defende que também é obrigatório para a mulher que está no idda do talaq definitivo observar também esta simplicidade. وأما الشافعي فاستحسنه للمطلقة ولم يجبه. Quanto que Imam Shafi'i, ele foi muito simples nisso, também está de acordo que a simplicidade numa viúva, no momento em que ela está a observar este seu luto, é obrigatório. Mas também ele diz que se a mulher, seja no talaq definitivo, neste talaq definitivo, se ela, portanto, optar pela esta simplicidade, melhor. Mas também, se ele não optar também pela esta simplicidade, não tem problema nenhum. O que significa, ele está da opinião que não é obrigatório para ela observar esta simplicidade. É opcional. Ela acha que não vai cumprir com esta simplicidade. Vai se vestir como ela quer. Isso depende dela. Mas ele recomenda. Imam Shafi recomenda que ela, portanto, observe esta simplicidade no momento em que se observa o idda do talaq definitivo. Portanto, é aqui, ou são estas opiniões que os imams, os juristas, trazem a respeito, portanto, em que tipo de idda é obrigatório observar a simplicidade. Agora, no talaq raj'i, no talaq parcial, em que o homem ainda goza esta prerrogativa de ter que voltar para ela, aí recomenda-se que ela vista-se de boa forma, da melhor forma, principalmente se ela quer, for ela mais interessada em recuperar o seu esposo. Aí ela até pode procurar tipo de vestuário que nunca usou no momento em que estava tudo bem, para poder ganhar a atenção do seu esposo. Este momento é um momento em que se aconselha ela vestir-se bem. Não estar ali a desleixar-se, não tomar banho no momento em que ela sabe que o esposo está a chegar, atrasar, fazer isto, aquilo. Ela deve ser mais zelosa, mais atenciosa, se for ela interessada, portanto, em recuperar o seu lar. Agora, a divergência era ihdad, isto é, a simplicidade no período do idda, do falecimento de um esposo ou do talaq definitivo, em que lugar este idda, aliás, este ihdad devia ser observado, e nós tivemos aqui a opinião, portanto, dos juristas. Então, de seguida, quais são as coisas
permitidas ou proibidas neste momento de simplicidade? O que é que a mulher não deve fazer quando está de luto de seu esposo, neste período de 4 meses e 10 dias? Qual é o tipo, ou qual é o tipo de coisa que é proibida ela fazer ou permitida ela fazer? فإنها تمتنع عند الفقهاء بالجملة من الزينة الداعية الرجال إلى النساء. Em suma, os juristas estão unânimes que todo tipo de beleza neste período de luto, desde 4 meses e 10 dias, os juristas estão de opinião que todo tipo de beleza que chama um homem ou que chama a atenção do homem naquele momento de luto, ela deve se abster, deve se afastar deste tipo de beleza. Todo tipo de beleza que ela sabe que isso chama atenção ao homem, ela sabe melhor qual é a beleza que chama atenção ao homem. Calhuli, como colares, fios de ouro, com medalhas, tudo bonito, brincos de ouro, bem bonitos, dependendo do tipo, elas também conhecem que isso chama mais atenção às pessoas, sobretudo os homens, é proibido naquele período em que ela está a cumprir o luto de seu esposo. Não deve usar. O alcohol illa ma lam takun fihi zina. Também aquelas chamam de surma, que pintam os olhos, fica um pouco escuro, preto, que dá uma certa beleza. Illa ma lam takun fihi zina, excepto se for a colocar para outros objetivos não de beleza. Depois nós vemos de ver hadith que, portanto, revoga isto. ولباس الثياب المصبوغة إلى السواد فإنه لم يكره مالك لها لبس السواد. Alguns dizem que não, naquele momento ela deve evitar vestir-se toda a roupa escura, preta. É proibido também usar toda a roupa preta como símbolo de luto. É proibido. Mas se for a variar, a intercalar as cores, se é vestido, tem um lenço de uma outra cor, o juba é preto, mas tem algo que não mostra que ela vestiu-se de preto como representação de luto. Aí não há problema, mas por tudo escuro, alguns alimos aqui é proibido. فَإِنَّهُ لَمْ يَكْرَهُ مَالِكُ لَهَا لُبْسُ السَّوَادِ. Então, Malik não detesta, Imam Malik não detesta ela usar, portanto, vestuário da cor preta. O arrasa كلهم في الكحل عند الضرورة. E com isto significa que ele não vê maldade nisto. Se ela vestir-se, calhar um dia vestir-se preto, mas ela não pode marcar só um vestuário que este é preto como luto. Da mesma forma, alguns ânimos impedem ou proíbem, que não faz parte de sunnah, uma mulher que está no cumprimento deste período de luto de 4 meses e 10 dias também só vestir-se com roupa branca durante 40 dias. Outras vestem-se roupa branca, o sinônimo do kafan. Sinônimo do kafan, este, o kafan é branco, então também eu tenho que vestir roupa branca para acompanhar o meu esposo. Então, isto também é inovação. Não tem, portanto, nenhuma base no Sharia. Quando se diz vestir-se de uma forma simples, não ter um vestuário e com intenção de comparar com o kafan do esposo, que é branco, também ela vestir-se de roupa branca. Isto não tem fundamento no Sharia. قول الجمهور في وجوب الإحداد في الجملة. Enquanto que o Jumhur, estamos a falar da maior parte dos ânimos. E Jumhur, este termo, usa-se a partir do número de 10 ânimos em diante, que estão a partilhar da mesma opinião. Quando se diz Jumhur, na jurisprudência islâmica, refere-se o número de mínimo 10 ânimos em diante,
que todos estão unânimes numa única opinião. O que significa? Se 10 ânimos estão unânimes que a maneira correta, segundo o sunnah do profeta Muhammad, é esta, e vem um ou dois dizer que não, não é esta, aqui isto já atingiram a escala de tawatur. Tawatur refere-se a estes 10 para cima, em que, segundo a jurisprudência islâmica e as ciências de hadith, é impossível estes 10 ânimos estarem unidos para uma falsidade. Todos eles 10, com temor a Allah subhanahu wa ta'ala, com empenho e dedicação, com o número de 10 ou mais, estarem unânimes numa falsidade. É impossível. Por isso disse Jumhur. E Jumhur diz, qual o Jumhur fujub al-hidad fil jumla? Para o Jumhur dizem, eles estão de opinião que a mulher que está a observar o luto do falecimento de sua esposa obrigatoriamente deve observar esta simplicidade na beleza. Não tem nenhuma brecha. Neste caso nós vimos Imam Malik aqui a dizer que há momentos que ele permite o quê? Kuhl, surma, em caso de extrema necessidade. Enquanto Jumhur diz que não, naquele momento ali, se não for doença, é preciso mesmo observar esta simplicidade, se não por força maior mesmo. Tem a base que eles trazem como sustento desta opinião. وإنما صار الجمهور لإجاب الإحداث في الجملة لثبوت السنة بذلك. A base do Jumhur, da maior parte dos alimos, é que existe hadith que fala a respeito disto. عن رسول صلى الله عليه وسلم فمنها حديث أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Hadith que é narrado através de Umm Salama, que era a esposa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ela relata dizendo: "Anna imra'atan ja'at ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat." Certa vez, uma mulher veio ao encontro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ela disse o seguinte: "Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, إن ابنتي توفي عنها زوجها." A minha filha perdeu, portanto, o esposo dela. Perdeu o seu esposo. Isto é, faleceu. وقد اشتكت عينيها أفتحلها. E ela está a se queixar de algum incômodo nos seus olhos. Ela queixa-se, portanto, de algum incômodo nos seus olhos, ou alergia, ou estar a lagrimejar por alguma coisa, ou a sensação de que entrou alguma coisa. Então, ela está a se queixar que os olhos dela alguma coisa a incomodar. Há momentos que nós consumimos algum alimento, também a vista começa, portanto, a não se sentir confortável. Afatakhtahiluha, será que ela pode pintar, colocar este surma? Segundo algumas pessoas, dizem que o surma limpa sujidade, sobretudo quando tem alergia, comeu alguma comida alérgica, quando pinta, às vezes alivia, portanto, este incômodo dos olhos. E ela pergunta, ela está no período de idda, está a cumprir o luto do falecimento do seu esposo, e está a se queixar que tem algum incômodo nos seus olhos. Será que ela pode colocar o kuhl, este surma, nos olhos dela para aliviar este estado de incômodo em que se encontra? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, em resposta ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disse: "La marratayn aw thalatha." Disse não, uma ou duas vezes. Assim, quando diz uma ou duas vezes, em que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse não, este já é a dúvida do narrador. Quando diz marratain ou thalatha, o profeta disse não duas vezes ou três vezes, aqui já é a dúvida do narrador do hadith. Se falou duas vezes ou três vezes é porque não está claro, mas no hadith apareceu que o profeta disse não. Então ele duvidou, às vezes são duas ou três. Kullu dhalika quluha la. ثم قال إنما هي أربعة أشهر وعشرة
وقد كانت إحداكن ترمي بالبعرة على رأس الحولي. Então, nisto, ela respondeu que não, não pode colocar este surma por causa deste incômodo ligeiro que ela está a ter. Porque o período de luto de uma mulher em que falece seu esposo são 4 meses e 10 dias. Isto é, neste período de 4 meses e 10 dias, ela deve se abster, afastar-se deste tipo de coisas. Portanto, é. E aqui, segundo a interpretação do Ulama de Hadith, há a probabilidade de que o incômodo que ela tinha não era uma enfermidade, não era uma doença. São apenas aquelas pequenas alergias em que é possível suportar, por essa razão não lhe foi permitida. Mas se fosse algo, portanto, grave de doença, aí usava-se o medicamento. Porque este kuhul não se considera medicamento, mas sim considera-se como, portanto, um analgésico. Um analgésico. Então, se fosse uma coisa grave, aí haveria permissão. Por essa razão, o profeta, portanto, impediu como forma das pessoas também não quererem aproveitar-se desta licença. Que não, pode neste momento, então, vai aproveitar também para a beleza e para aqueles pequenos incômodos. Isto pode, de certa forma, aqueles que não estão a perceber que ela tem algum incômodo, pensarem que ela não está a observar esta simplicidade no período deste idda. E Abu Muhammad, que é um jurista, também diz: "Fala hada al-hadith yajib at-ta'wil 'ala al-qawl bi ijab al-ihdad." Diz, segundo este hadith, que é narrado com Imam Bukhari, que é autêntico, diz, com base neste hadith, em que a maior parte dos alimos usaram como suporte, portanto, da simplicidade da mulher em todo o tempo em que ela estiver a observar este período de Idda, aí logo nós seguimos, dizendo este imam, vê-se que a opinião mais forte e com uma base forte é a opinião de Jumhur, porque existe um hadith que é narrado através da esposa do profeta Muhammad sallam, e que é um hadith, portanto, mutawatir. E tem um outro hadith que vem apoiar este, que é também do Jumhur, que é narrado através de Ummu Habiba, quando ela, portanto, pediu o quê? Perfume, ou pediu, mandou vir perfume no momento em que ela estava, portanto, a cumprir com a Idda. Diz: "Famasahat bihi 'aridaiha, thumma qalat wallahi ma li bihi min haja." غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على مجيد فوق 3 ليال إلا على زوج 4 أشهر و10 فليس فيه حجة لأنه استثناء من حضر وهو يقتضي الإباحة دون الإجابة. إذن وطر حديث كيفين رفرسار ديش أم حبيبة بتانتو من دوفير برفوم إيالا أبلكو أم كادو ثم قالت والله ما لي به من حاجة. Diz que eu não tenho necessidade de me perfumar neste momento. غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. E não só, eu já ouvi o profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم a dizer: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر. Não é lícito para uma mulher que crê em Allah سبحانه وتعالى e no juízo final أن تحد على ميت فوق 3 ليال. Portanto, a observar esta simplicidade para o mayit acima de 3 dias, illa ala zawjin, excepto se for o seu esposo, em que ela deve permanecer 4 ashhurin wa 10, ela deve permanecer 4 meses e 10 dias. Logo, percebe-se neste hadith que uma habiba aplicou o perfume porque o falecido não era seu esposo, era um dos familiares, e ela mesma afirma que eu não tenho necessidade assim de me perfumar tanto, apenas usei um bocado. Mas também ela tenta explicar neste hadith que ouviu o profeta, diz que não é lícito para uma mulher que crê em Allah no juízo final
Portanto, em aplicar essas coisas no período de que está a fazer o ihdad. Logo, eu apliquei porque não estou a cumprir um ritual de falecimento de quem? Do meu esposo. Eu estava a tentar explicar aqui que eu apliquei porque este ritual aqui, este ritual de falecimento, não é do meu esposo. Logo, não há impedimento nenhum. Mas se fosse um ritual que tem a ver com o falecimento do meu esposo, eu não aplicaria isto. Exatamente este hadith que o Jumhur tenta trazer o esclarecimento que ela aplicou e explicou. Olha, eu já ouvi que se eu ainda do falecimento do seu esposo é preciso observar esta simplicidade na beleza da mulher. E também os juristas mencionaram a respeito desta simplicidade no período do luto quando se trata de uma mulher não muçulmana, quando se trata de uma mulher não muçulmana e uma criança. Tanto eles também tiveram opiniões diferentes. وسبب الخلاف بين من أوجبه على المسلم دون الكافر أن من رأى أن الإحداد عبادة لم يلزمه الكافر ومن رأى أنه معنى معقول وهو تشوف الرجال إليها وهي إلى الرجال سوى بين الكافر والمسلمة ومن رأى تشوف الرجال دون تشوف النساء فرق بين الصغيرة والكبيرة إذا كانت صغيرة لا يتشوف الرجال إليها ومن حجة من أوجبه على المسلمات دون الكافرات قوله عليه الصلاة والسلام. E aqui a divergência também e a diversificação de opinião dos juristas sobre esta simplicidade no período de luto. Se a mulher não for muçulmana, será que é obrigatório para ela observar esta simplicidade ou não? Então, aqui, quanto àqueles ânimos que dizem que é obrigatório observar esta simplicidade para muçulmana, não kafira, aquela que não é muçulmana, eles trazem a seguinte interpretação: anna man ra'a anna al-ihdad 'ibada. Aqueles muçulmanos que dizem que é obrigatório para mulher muçulmana, porque eles consideram o ihdad, esta simplicidade no período do luto, é ibada, é uma adoração, é uma norma de Allah subhanahu wa ta'ala. Logo, sendo ibada, sendo regra ou norma estabelecida por Allah subhanahu wa ta'ala, aquela não muçulmana não entra lá, porque a não muçulmana não é obrigada a cumprir com essas normas, porque ela não acredita, não tem fé para com isto. Logo, eles consideram isto ibada. Sendo ibada, não é obrigado aquele que não tem fé para com este tipo de ibada, de adoração. Logo, não é obrigatório para não muçulmano. وَمَنْ رَعَ أَنَّهُ مَعَنَ مَعْقُولُ وَهُوَ تَشَوْفُ الرِّجَالِ إِلَيْهَا. Agora, quanto àqueles juristas que olham que não. Nós, em princípio, quando estávamos a começar, dizemos os muçulmanos estão unânimes. Não falamos dos juristas. Muçulmanos, no geral, estão unânimes que a mulher que perdeu o seu esposo no período do luto é preciso observar esta simplicidade. Então, porquê? Para não chamar a atenção aos homens. Sendo assim, há quem vê que esta simplicidade que a mulher observa no momento em que falece o seu esposo, no período do luto, é exatamente para não chamar a atenção dos homens naquele período. Então, o não muçulmano também pode, portanto, olhar em termos de lógica que também ela, apesar de não ser muçulmana, também não fica bem, fica bonita, parece não perder o seu esposo, independentemente da sua crença. Então, para estes que julgam que, olha, isto é questão de lógica e é ética social de uma mulher que perde seu esposo, não se embelezar, não parecer que não perdeu ninguém, independentemente da sua crença, em termos éticos, não fica bem ela andar qualquer, aliás, andar desta forma, bonita, de uma forma escandalosa, parece que o esposo não faleceu. Então, se é esta lógica
da perda do esposo, então também a não-muçulmana deve observar isto. Também perdeu o seu esposo. Também perdeu o seu esposo. E não só, também ela faz isto para não chamar a atenção a outros homens. Ela também é uma mulher. A partir do momento que ela vê, se as pessoas vão ficar atentas, que esta é solteira, e vão ir atrás. Também ela evita esta situação de chamar a atenção aos homens, em questões de lógica, de chamar a homem ou a atenção do homem. Então, aqui a diferença é, todos estão unânimes que já evita-se o chamamento da atenção, despertar a atenção do homem. Mas é que os outros juristas dizem que isto é o cumprimento de uma ibada, de uma ordem de Allah, que é uma adoração. Para outra, é questão só de lógica. Se é questão de ibada, a não muçulmana não é obrigada a cumprir com isto. Se for a questão da lógica em si, então a não muçulmana, alguns dizem que não, ela também deve cumprir com isto. É esta divergência, portanto, que surge. Quem é que tem este direito de, portanto, observar esta simplicidade no momento em que falece o seu legítimo esposo? ومن حجة من أوجبه على المسلمات دون الكافرات قوله عليه الصلاة والسلام لا يحل لامرأة أن تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد إلا على زوج وشرطه الإيمان في الحداد يقتضي أنه عبادة. Diz no hadith que nós acabamos de mencionar, esta é a base, a prova ou o suporte daqueles que estão de opinião que este ato de simplicidade no momento do luto é obrigatório apenas para muçulmanas. Porque existe um hadith onde o profeta diz: La yahillu limra'atin, não é lícito para uma mulher que crê em Allah e no dia do juízo final, ela observar esta simplicidade no período do luto, excepto quando ocorrer o falecimento do seu esposo. O que significa? Esta simplicidade, ela só cumpre quando falece o seu esposo. É neste hadith. Então, logo diz, aqui a condição que o hadith apresenta é, não é halal, não é lícito para uma mulher que crê em Allah. Não é lícito para uma mulher que crê em Allah, que tem a fé em Allah. Logo, este ato de simplicidade no luto requer fé. E a fé só é, portanto, exigida ao crente. Logo, este ato é obrigatório para, portanto, mulher muçulmana. A não muçulmana não é obrigada. Se ela for a cumprir, segundo esta opinião, não tem problema, nem ela pode cumprir. Mas não lhe cobram. É isto que o João Álvaro está a tentar explicar aqui. Não é cobrado por não trazer, não é pecadora por não ter trazido, porque ela já tem pecado desde há muito de não aceitar as ordens de Allah. De não aceitar as ordens de Allah. Portanto, é exatamente isto que aqui os ulamas tentaram trazer para tentar nos esclarecer a respeito, portanto, da simplicidade no período da idda para a mulher muçulmana e a mulher não muçulmana. Basicamente, era isto que nós tínhamos aqui para partilhar, e com isto encerramos o capítulo longo que tinha a ver com o divórcio. Inshallah, na próxima aula teremos a oportunidade de entrar no capítulo que fala de negócio.